13, né, surgiu lá em Pirinópolis, exatamente naquele café da manhã que a gente estava tomando e disse, cara, vamos tocar sério mesmo, vamos estudar, compor música, fazer um trabalho. Aí o Félix topou. Disse, cara, já tem até o nome. Perguntou, qual é? Duo 13. Duo 13 é, cara, só soma as cordas do violão e do baixo. Eu sempre, nesse final de semana, eu tocava lá só com baixo de 6 cordas. Né? A gente somou as 7 mais as 6 e deu do 13.